Bom dia, meninas. Começando o vídeo hoje diferente. Vou fazer um bolinho, tá? Sendo que eu vou fazer hoje, eu vou fazer diferente mesmo. Vou fazer um bolinho no liquidificador que eu vi no YouTube e agora eu quero fazer pra ver se dá certo pra gente tomar café da manhã. Eu não sei exatamente que hora é. Eu acho que deve ser umas 8h30 por aí. Eu ainda não fiz nada. Aí quero fazer um bolinho e também assar uma bananinha, sabe? Não sei se vocês já comeram assim, tipo bananinha assada com um pouquinho de açúcar e um bolinho, uma delícia pra tomar com café. Aí já deixei separado aqui, vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma xícara, que é a medida dessa xícara aqui, e mais um pouquinho, tá, de leite. E esse leite foi em pó, eu só fiz bater. Aí aqui tem uma xícara de açúcar. Tem uma xícara, mas eu tô achando pouco. Por quê? Porque a gente gosta de bolo docinho, tá? Então, sobrou esse restinho, eu acho que eu vou botar também. Não sei, vou experimentar a massa e digo pra vocês. 3 ovos, tá? Na temperatura normal. Aqui tem duas xícaras e meia também dessa medida aqui de trigo. E aqui a manteiga tá em temperatura ambiente também, vou colocar 2 colheres de manteiga, tá? Já separei também, ó, já untei a forma e o forno já tá ligado também em 230 graus, tá? Eu deixei assim no mais alto porque eu queria que ele já esquentasse logo. E agora eu vou só colocar vocês ali porque desse lado daqui da pia não tem tomada, é só em cima do fogão mesmo, tá? Aqui, vou colocar o leite, como eu tô sem tripé grande, eu vou colocar o leite e tudo que for líquido. E por último, eu vou colocar o trigo, sabe? Eu vou batendo e colocando o trigo, tá? Ó, meninas, coloquei vocês aí. Acho que dá pra ver, sabe? Acho que ficou uma posição legal pra vocês poderem enxergar. Vou começar logo com o leite, tá? Coloquei ele todinho. Pelo menos foi assim que eu vi no YouTube. Aí, vou colocar também os ovos. Tudo junto, tá? O açúcar. Como eu disse pra vocês, o restinho de açúcar também. Gosto dele bem docinho, bom. 2 colheres de manteiga, tá? Assim, colher de sopa. E agora é só bater. Aí, como vai fazer muito barulho pra vocês, eu vou bater. Ui. Eu já vou colocar tudo no modo rápido, sabe? Bato, misturo logo primeiro, misturo tudo que tá aqui dentro e depois, aos poucos, eu vou colocando o trigo, tá? Então, vai ficar acelerado pra vocês aí. Ó, meninas, deixa eu mostrar pra vocês como foi que ficou a textura. Ficou bem grossinha. Outra coisa, se atentem a colocar a farinha aos poucos, tá? Porque, tipo, fica muito pesado pro liquidificador. Pelo menos foi isso que eu entendi. Tipo, ficou muito pesado pra ele. E não foi só 3 xícaras de trigo, não, tá? Depois eu peguei mais um pouquinho, porque eu tava achando muito ralo. Agora tá no ponto certo. Isso aqui foi manteiga normal. Coloquei mais meia xícara, sabe? Então completou as 3 xícaras, tá certo? E agora eu vou colocar aqui. Ui, o ruim só é pra equilibrar. Então, pronto, e vamos ter um bolinho no café da manhã. O forno já tá super quente. O bolo demora quanto tempo, Kézia? De 30 a 40 minutos, depende muito do seu forno.
O meu acho que uns 35 minutos, depende muito também. Eu não sei se eu vou assar ele na potência alta ou na baixa. Vou ver aqui e digo pra vocês, tá certo? Vou colocar ele no forno agora. E quando ele estiver pronto, eu volto aqui com vocês. Deixa eu mostrar pra vocês como foi que ficou o bolo. Ficou bem fofinho. Eu acabei de tirar do forno mesmo, sabe? Não queimou muito aqui, tipo, não dourou, né, no caso. Mas ficou bom, o mozão tá comendo já. Nem esperou esfriar direito, ele tá deixando pra esfriar no vento ali. Eu vou esperar esfriar um pouquinho. Tem a bananinha também que eu já assei. E é isso. Depois eu vejo o que eu completo nesse vídeo, tá? Mas até agora... Eu também fiz, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ui. Eu fiz... Ai, minha gente, mini pastéis, mas... Deixa eu tirar aqui pra vocês. Tá vendo? Mas quebrou todinho. Ó, quebrou e fiz essas bolachinhas. Mas quebrou. E a gente vai comer do mesmo jeito, que se estragar não vai, sabe? Mas qualquer dia eu testo novamente. Isso aqui foi só um teste que eu vi na internet. E eu não sei o que é que houve. Eu não sei se foi eu que coloquei alguma coisa errada. Porque eu deixei ele pra... O bolo só faltava dourar. Aí eu coloquei na parte de baixo ali. Eu acho que foi isso, sabe? Mas vou comer também, tá? Então é isso. Oi, meninas, começando mais um vídeo pro canal, tá? Olha meu cabelo, calma, não se espanta, pelo amor de Deus. Tá um barulho do ventilador e da TV que eu tô assistindo, o canal que eu gosto no YouTube. Vou lavar meu cabelo, peguei esse creme que eu disse pra vocês que eu tô usando como hidratação. Creme baratinho mesmo. Aí, vou tomar meu banho. Já jantamos, que não foi nada especial. Aí vou usar esse conjunto aqui de banana e alguma coisa, esse kitzinho, tá? Vou lavar meu cabelo porque tá precisando, o bicho tá todo oleoso. Vocês estão vendo? Conseguimos. Eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês o que foi que fizemos. Mas ó, colocando cerâmica, falta essa parede aqui. Deixa eu virar pra vocês que vai ficar melhor, porque eu tenho que trocar a película do meu celular, porque tá tipo meio que embaçando, tipo quando eu aproximo assim, sabe? Porque ela tá bem em cima da tela. Tô de farda, tomei café. Aliás, não tomei banho ainda. Cheguei, já jantei, não tomei banho porque a gente tava com fome e o banheiro tá fazendo eco. Mas vou virar aqui pra vocês e vou mostrar o que foi que fizemos aqui no banheiro, tá? Colocamos já a cerâmica aqui, querendo ou não. Eu não sei se eu falei em algum vídeo, o banheiro era uma insegurança muito grande que eu tinha aqui em casa, porque eu não gostava dele. Tanto é que eu não mostrava lavando, não mostrava nada que fosse relacionado ao banheiro, sabe? Mas eu vou vir aqui e vou mostrar pra vocês e logo em seguida eu vou tomar meu banho, porque eu estou precisando. Meu cabelo está podre e todo oleoso. E aqui é porque chegou água. E é isso, eu tenho roupa pra lavar. Tô vendo se eu vou lavar ou não. Mas deixa eu mostrar pra vocês como tá. Atualmente tá assim. Isso aqui é areia. Porque deixa eu explicar pra vocês. Não colocamos o rejunte ainda, sabe? Vamos colocar ainda. O bacia normal tá aqui. Estamos sem nenhum apoiador aqui. Não compramos nada pra colocar, pra apoiar produto. Tipo sabonete, shampoo e condicionador. Então não tem nada. O chuveiro. Vocês lembram que
Eu não sei se eu mostrei em algum vídeo, mas o chuveiro ficava aqui desse lado. E querendo ou não, depois dessa parede é o quarto dos meninos, então tava ficando úmido a parede de lá, então resolvemos trocar, porque aqui atrás não tem nada. Então o chuveiro ficou aqui desse lado. Aí aqui vai ficar a pia, tá certo? E a única parede que tá sem cerâmica é essa daqui e essa da porta. Porém, a cerâmica já tá aqui. Só estamos esperando pegar dinheiro pra poder colocar o resto, sabe? E colocar o rejunte também. Então é isso, eu vou tomar banho. Tô sem kit nenhum pra kit de banheiro, então eu cortei essa coxa que já tava velhinha e tô fazendo por enquanto de pano de chão, sabe? Porque querendo ou não, aqui é piso grosso, aí fica fazendo maladeira. Isso aqui é porque vai colocar um cano. Aliás, já tá com cano, mas a gente quer colocar a pia pro lado de cá, sabe? Depois eu mostro pra vocês a atualização da casa, tá certo? Mas é isso, eu vou tomar banho, vou lavar meu cabelo. Terminei. Cabelo lavado, eu tenho que virar a câmera assim pra vocês. Cabelo lavado, o quarto tá arrumado. Já já a gente vai dormir. Eu vou pentear ele e vou ver se eu consigo secar, pra não dormir com ele molhado. Tem os pratos também pra lavar, não sei se eu lavo hoje ou deixo ele pra amanhã, não sei. Eu vou ver muito como vai ser. Mas é isso, eu também queria assistir uma série, sabe? Ah, eu tô vendo, eu vou pentear agora meu cabelo e depois vou ver se eu consigo secar. Só pra não danificar, porque ele tá crescendo, porém eu acho que ele tá ficando muito, como é que se diz? Ralo, sabe? As pontinhas, não sei se tá se quebrando, não sei. Só sei que eu tenho que tomar um pouquinho de cuidado com ele. Então é isso, eu também não comprei nada pra tomar cuidado. Comprei nada pra hidratar ele, nada pra ver se alguma coisa entre queda de cabelo e tal. E também não troquei a escova, que faz tempo que eu penteio com pente. E eu sei que pente quebra demais o cabelo, né? Mas é isso, vou pentear aqui e já já a gente volta, tá? Com mais alguma coisa. Ó, meninas, sequei, vamos dizer que sequei 95% do meu cabelo, tá? Não vou secar mais porque deu preguiça, eu vou esperar esse tempinho. Não passei nada, não passei óleo nem nada. Só vou esperar ele secar só pra ir dormir, né? Porque eu fiquei com preguiça mesmo, minha gente. Não quis. Aí ficou assim, ele ficou todo armado, mas também não coloquei óleo nem nada. Eu quero que ele respire um pouquinho, porque eu sou viciada em óleo, tá? Óleo de cabelo, sou viciada. Tô tentando criar coragem pra lavar essa louça, ó, sabe? Louça da janta, a bicicleta tá aqui, minha gente, porque, tipo, não tem como, não tem onde guardar. E se eu guardar no quarto dos meninos ou na lavanderia, fica muito ruim pra me tirar de manhã, sabe? Então tá assim, ali a cerâmica da sala, tá? Em outro vídeo eu mostro pra vocês direitinho. Vou agora assistir alguma coisinha. O vídeo já tá rolando no YouTube aqui. E é isso, vou atualizar algumas blogueiras que faz tempo que eu não assisto. E tentar criar coragem vendo elas fazendo alguma coisa pra limpar essa louça aqui, ó. Que querendo ou não, tem bastante louça, mas é tipo, porque eu já expliquei a você, minha pia é rasa. Aí aqui foi da janta, e eu mudei a cozinha, mas não mostrei pra vocês nem nada. Deixei ela assim, desse jeito, acho que ficou até legalzinha. Porque quando vocês foram ver, no começo do vídeo eu fiz bolo no liquidificador. Vocês viram que tava de outro jeito, essa geladeira tava pra lá, tava aqui, quer dizer, e o fogão tava aqui. Mas eu troquei e não gravei porque não tava afim mesmo, só queria só mudar e pronto. Mas ficou bem legal, ó. Dessa visão assim, a cozinha ficou assim, ó. Ficou bem bacana, tá? Então é isso, deixa eu assistir um pouquinho algum vídeo pra me inspirar e eu poder terminar a louça. No quê? Já assistindo, botando as séries em dia. O ventilador tá fazendo barulho, mas é isso. A mesinha dos meninos eu deixei aqui, porque tava exatamente ali, mas como a cerâmica tá ali, não deu. Aí a bicicleta por enquanto fica aqui, é só à noite, tá, gente? Antes da gente dormir eu coloco pra dentro. E quando eu acordo de manhã que eu vou pro trabalho, eu só tiro ela daqui.
Mas é isso. Colocando os vídeos no YouTube em dia, né? Tava precisando, minha gente. Faz tanto tempo que eu não assisto vídeo no YouTube, sério. Muito tempo mesmo. Mas é isso. Bom dia, meninas. Outro dia por aqui. Eu acabei de acordar literalmente. Tô grog de sono ainda. Mas vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Ai, a claridade tá fazendo meus olhos arder. Mas é isso, eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Não lavei os pratos. Fiquei só assistindo uma coisa no YouTube. Também não assisti série nem nada. Foi só o canal do YouTube, maratonei. E deixei os pratos pra hoje. Mas eu não vou mostrar aqui com vocês não, porque eu também editei o vídeo ontem. Deixei numa... já programado pra editar. E deu uns 15 minutos, tá? Então é isso, eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo. Eu não tô abrindo o olho por causa da claridade, minha gente. Tá muito ruim. Não tô conseguindo enxergar. Mas é isso. Bye.